Quero falar com você sobre trauma. Trauma é alguma coisa que aconteceu na sua vida e que marcou você profundamente. Talvez é uma emoção forte que você sofreu quando ainda era criança, pequeno, um menino brincando na rua e talvez foi atropelado ali por um veículo ou passou um medo muito grande. Alguma coisa forte que aconteceu com você, que marcou você profundamente. Isso é um trauma. Pode ter acontecido em qualquer fase da sua vida, quando criança, quando adolescente, quando jovem, até quando adulto. Porque às vezes a pessoa está na rua e ela sofre um assalto ali, a mão armada, e o assaltante então agride aquela pessoa, machuca aquela pessoa, e ela então vai embora, talvez passa por um hospital, um tratamento, mas aquele trauma fica lá dentro dela. Ela fica com um medo enorme, medo de sair na rua, medo de atravessar numa rua escura, e qualquer coisa lembra a pessoa, faz voltar aquele sentimento daquele assalto. E aí essa pessoa está carregando um trauma. Se ela não tratar disso, se ela não fizer uma terapia, não reprocessar isso, não tirar esse trauma, ele vai acompanhar essa pessoa por toda a vida. Isso vai acompanhar a pessoa até a morte, porque ele precisa ser trabalhado. O trauma, ele só sai da pessoa quando ele é reprocessado. Então precisa trabalhar nisso. Isso é um trauma. Ele não sai sozinho, ele não acaba, ele não desaparece. Ele fica gravado dentro da pessoa e ele vai manifestando em tempo, de tempos em tempos. Toda hora que acontecer alguma coisa semelhante àquilo que aconteceu no trauma, a sua mente vai puxar aquele trauma e você vai sentir o mesmo medo, o mesmo pavor, a mesma insegurança que você sentiu no dia que aconteceu o trauma. Então, trauma precisa ser tratado e corrigido para que você volte ao seu estado normal e tenha a sua vida perfeita, ok?